Pode ir? Pss, nessa. Pss, pss. É meu pai, então. Eu dou, tá. eu dou as broncas <laughs> nele. Mais difícil, <laughs> né? De dar bronca. Bora. Fala, galera. Diga aí. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma semana, segunda parte da temporada de 2023. Com a querida Vivian Cabai e meu brother, Rafael Rosa. Beleza, gente? Tudo bem? Beleza. Muito obrigada, Marcelo, pelo convite. Não, um prazer é todo nosso. E aí, Rafa? Tamo junto. Vamos claro. nessa. A gente vai falar hoje sobre. Né, a, gente, a gente tem uma linha aqui dentro do gay para falar de cases de sucesso. E a gente vai falar hoje de case de sucesso, que é a Vivian que é a bai. E a gente convidou, além de você, Vivian, que é artista, né, A gente convidou, acho que o aquele cara que dá o caráter empresarial, a gente vai falar um pouco disso, que é o seu sócio, o Rafael. Antes de começar o nosso episódio, naturalmente eu preciso agradecer aos meus parceiros. Em primeiro lugar, a PEX Partners, que vocês estão vendo aqui nessa estrutura que apex, a PEX acede pra gente, né, dentro dessa parceria, tá bacana, né? Tá lindo aqui. Fica, fica bacana, né? a gente tá aqui no prédio da PEX pré Pois é, tem vários andares aqui, a PEX ajudando a gente nessa disseminação de bons conteúdos. E ao Five Sport Bar, Vivian e Rafa. Bom, Rafa, eu sei que tem dois moleques lá que devem pintar e bordar, né? E, e então, não tem, velho. Olha aqui, sério. Pra você que tem criança, melhor local pra você ir. Seja o happy hour, seja um almoçar, é o Five, porque tem um espaço kids, tem videogame nas telas, lá na, na mesa e tal. Dá um alívio, dá um alívio do caramba. Vamos marcar aí, final de semana. Vamos marcar. Levar a família toda. Vamos, e aí marca pra todo mundo ir junto. Só que tem um detalhe. Vocês, como convidados, acabaram de ganhar cada um um voucher de 100 reais do Opa, Five. Opa, beleza. Só tem um detalhe, tá? Eu tenho que ir junto. Eu tô começando a botar esses exigência. A, a galera ganha e não me chama, velho, pô. Tô conseguindo aqui os vouchers, então... Combinado. Fica combinado. aí. Vivian Rafa para ir lá no Five show de bola muito obrigado Five pela parceria vamos começar nosso episódio vamos começar assim quem são Vivian e Rafa é só Vivian vamos começar aqui né <laughs> é... eu sou a Vivian Queirabai que é bike, dá o um nome à empresa né mas antes disso eu sou arquiteta arquiteta sou, sou filha de minha mãe tinha uma floricultura, meu pai sempre foi comerciante, então acho que eu sempre migrei muito bem por esse lugar do belo e da venda. Uhum, então, uhum. acho que isso nasceu junto comigo. Legal. É... E daí que você conhece minha irmã? Acho que é da arquitetura, da arquitetura. ou da Igreja Santa Luzia. Ah, pode ser. Também. Acho que dos dois, dos talvez, dois talvez mundos, dois, assim, isso, né? isso, isso. E eu acho que criativo encontra criativo e se identifica, assim, né? Não, vai, Ali, a bichinha é, é, é criativa. É braba. Ela é boa, ela é Ela braba, é demais. Ela é braba, ela é braba. Pô, bacana, bacana. E aí, eu trabalhava, depois que eu me formei... Na verdade, durante hum. o processo de, de faculdade ainda, eu já percebia que eu tinha um, um apreço pelo fazer. Então, eu já tinha... Minha avó me ensinou a mexer na mesa de costura dela, e eu hum. fazia bolsa, vendia na faculdade. Sempre gostei de fazer e vender. Tem vezes... um caráter empreendedor ali, né? Sim. Mas, assim, vendia, às vezes, pelo preço que custou o negócio, sabe? Era muito pelo... Por ver as pessoas usando uma coisa que eu tinha feito. E... É, a Carol Neves falou isso comigo aqui no episódio. Falou que ela tinha muito prazer em ver as pessoas com algo que ela criou. É, e eu acho que, assim, eu não seria uma boa empresária nesse sentido se não fosse o Rafa, porque eu só queria ver, na verdade. Eu não queria ver o retorno, não, sabe? Uhum, Era muito uhum. pelo prazer mesmo, assim. Pelo prazer do fazer, porque fazer, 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 e ninguém. Comprar também vai ficar aquela coisa acumulada ali, né? E pelo prazer de ver as pessoas usando. Então, era meio que tipo assim: vendia no preço de custo, mas só para ver a coisa caminhando pela cidade, assim. E aí, eu sempre também fiz os presentes que eu dava para as pessoas. Olha. E as minhas amigas que começavam a namorar, queriam dar um presente criativo, e iam atrás de mim. Biba, o que eu dou? Biba é meu apelido também. O <laughs> que, que eu dou e eu ajudava a construir aquilo. Sempre tive essa essa coisa do fazer. É, me formei, fiz, entrei no mestrado de arquitetura. Comecei a trabalhar com cenografia, é, design exterior. Então, misturava tudo aquilo, assim, no liquidificador. E descobri que existia alguma outra coisa é, que podia… Melhorar o meu processo do fazer. Porque até então, tudo que eu fazia era muito manual. Certo. Fazia luminária, fazia cortina de miçanga. Mas você mandava alguém fazer, óbvio, né? Você desenhava e mandava não, não, fazer. Não. Você fazia? Eu fa... Pô, que legal. Eu fazia. Fazia tudo. Costurava quando tinha que costurar. É... Fazia tudo. Certo. Meu pai me ajudava com a coisa do, das elétricas, quando eu fazia alguma coisa de luminária, de ah. iluminação e tal. Mas, assim, é... eu senti que eu... Né? aquela coisa artesanal, ela tem um limite, assim, de... de limite de hora Perfeito. mesmo. A hora... Hora homem, assim, né? Sim. E eu descobri o corte a laser nesse processo. Quando a gente faz faculdade, a gente descobre é, é, programas, assim, que são de vetores, né? A, que é o eu... AutoCAD, por exemplo. Aí ele te eu... permitiu escalar? É, na verdade, eu descobri que o AutoCAD eu conseguia aplicar ao meu processo. Ao... A essa criação. Então, tá. tudo que eu cortava, que eu gostava muito de cortar as coisas, tudo que eu cortava manual, eu falei, opa, o laser corta esse negócio. Então, eu posso, é, de repente, criar alguma coisa e pre não preciso cortar manualmente, eu posso pedir uma máquina para fazer isso por mim. Entendi. E aí eu consigo, tipo, escalar, né? Uh -huh, uh -huh, acho que é mais uh -huh. o Legal. processo da agilidade, né? Eu acho que o é, tempo, e fala isso, né? fica mais a... eficiente. E a precisão, ali, o... né? eu acho que a precisão é uma coisa bem. É. E eu acho que eu descobri isso, então, no meio de. Mestrado de Arquitetura, Cenografia, Interiores. É, eu inventei de fazer umas peças por hobby e foi por hobby mesmo. Foi mais Legal. uma das coisas que eu fazia para as outras pessoas comprarem <laughs> e ver as minhas coisas. E ainda coisas... vendia preço de custo? Era também. <laughs> eu falava que eu vendia o almoço pra pagar a janta dessas okay. coisas assim. Eu terceirizava, né? Nessa época é, até numa, na gráfica que eu imprimia os projetos, <laughs> fazia um pouco de tudo assim. E aí, eu vendia para uns amigos, assim. Então, o um amigo via, eu postava tudo na minha rede social mesmo, aquela coisa meio. A alegria de ver alguém gostando de alguma coisa que é eu estava fazendo. Era muito esse, assim. Não uhum. tinha um objetivo nenhum de virar é, um uma mega loja. Não tinha esse olhar para isso, né? não pensava que ia chegar nesse nome que a Vivian é hoje no mercado? Não, material? jamais. Talvez, assim, eu, pense, eu, eu já notava que o nome já estava atrelado a coisas criativas. O okay. meu nome estava. Tinha essa. vinculava isso, né? Uhum. Tanto que algumas redes de televisão já iam lá em casa gravar uns, faça você mesmo, que inventava legal. umas coisas assim, e na sala de casa, né? Eu arrumava tudo, fazia um cenário. E, e a coisa foi acontecendo para esse lado da criatividade, mas eu nunca imaginei que eu fosse ser é, uma empresária mesmo do ramo, de vender produtos. A gente nem chama de produto, né? A gente fala é, que são peças de arte. Mas você se considera hoje empresário ou mais artista? Porque eu sei que o Rafael é um empresário. Ele não é o um artista dessa relação. Como, é, como na verdade a gente... isso? E aí depois já passo pro Rafa também se apresentar e falar da, da parte empresarial. Mas como que você come... começou a enxergar essa necessidade de empresarial o negócio? É, eu era bastante desorganizada em relação a tudo isso. E todo esse, esse mix de produtos e serviços que eu prestava, né? E aí surgiu o Rafa. E me, me orientou, assim, o Rafa, numa conversa é, informal, uhum. me orientou para olhar para um lado que poderia virar um, um, uma empresa. Uhum. Tipo isso. Você então, foi... já era empresário, Rafael? Não, cara, sou engenheiro de formação, né? Acho que. É, o que vive, acho que ela é empresária assim e artista assim. Hoje sim. É. Então né? acho que naquela época também, porque eu acho que ela estava sempre fazendo negócio. Ela só não sabia okay. escalar. Então ela tinha a ver empreendedora. É, ela tinha a ver empreendedora. Mas precisava assim. de alguém na gestão, de na gestão, pensar os números, gestão, tá, entende? Assim, tá gestão e realmente é visão também legal. de crescimento assim. Legal, legal, legal. É bom pegar o gancho dela aí que falou aí sobre a uh -huh. a, a infância e tal, uh -huh. né? Então acho que eu sou de paz. Meu pai era engenheiro, então é, essa parte racional e tal sempre foi envolvida. Meu pai era aquele cara que fazia. Ele era bem cabeção, assim, fazia as coisas muito rápido, tinha um raciocínio lógico bom. Uhum. E minha mãe era professora de educação física, então eu, eu fui criado, é, são sempre foram separados, então eu fui criado em dois ambientes distintos. Um ambiente muito de competição, de esporte e tal. Pela... Os dois ambientes? Não. Pro lado da minha mãe era mais nesse lado. Ah, tá. E no outro era um lado mais racional, e um okay. pouco boêmio, assim, sabe? De, de curtição e tal. Então, mais e, do, do que nunca você vai usar o, o voucher do Five, né? Bora, vamos, lá. <laughs> Bom, é, virando adolescente ali, vamos pro lado que eu tinha mais afinidade. É, claro, né? Esporte não é tão fácil, então. Sem dúvida. Fui pro lado racional, fiz engenharia elétrica, fiz automação industrial, fiz MBA em gerenciamento de projetos, fiz uma carreira. Era uma empresa de engenharia por oito anos ali, uma, uma carreira é, bem. É, enfim, mesa, uhum. né? escritório ali, é, projetos e tal. E aí, acho que em 2016, começou a vir. Foi naquele, naquela fase lá, impeachment Dilma, e tal, começou a dar uma baixa nos projetos de engenharia e eu comecei a olhar para outras oportunidades. Obviamente, primeiro na minha naturalidade, que era na engenharia, até pensar em. Em negócios de montar empresa e tal, E eu comecei a perceber que de fato o, o investimento deveria ser muito mal uhum. e, a, e, e o mercado estava embaixo. E eu fui olhando diversas oportunidades, desde é, montar uma empresa de produção de cogumelos, por exemplo. Comestíveis. Comestíveis. <laughs> Importante. Não, o outro está bombando também lá nos Estados Unidos, a Austrália, está tá bombando, é <laughs> um mercado gigantesco. Mas, Mas, uh... Micro-reformas e tal. Uhum, uhum. E aí, Vivian, a gente é... A gente tem uma... A gente era conhecidos há muitos anos. Ela é muito amiga da minha, da minha prima. E nossos avós também são muito... São muito amigas, okay. né? Então, é, eu de vez em quando... Pegava uma carona... Dava uma caroninha para minha avó. Pegava ela na terceira idade, assim. Uhum, e dava uhum, uma carona uhum. na, pra avó de Vivian também. E eu lembro que ela falava assim... Vivia, Vivian... Não, só um parênteses. Não. Nessa época que eu comecei a... Trabalhar mesmo, que sair do quarto, porque até então eu trabalhava no quarto e levava uhum. o cliente na sala da minha mãe, era meio zoado. Claro. Eu falei, Aí, vovó, tem um, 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 um edifício comercial. Ela falou assim: Ah, Vivi, tem uma sala lá que tá prontinha, eu te empresto. Você só precisa pagar o condomínio e a luz. Uhum, uhum, uhum. Pra ficar lá, eu não, vou não eu não vou te cobrar aluguel. Facilitou. Perfeito, né? Perfeito. É, em tese Perfeito, é. é né? Ótimo. Mas você não pagava, não? Aí ela não. chegava. Eu era. Um... Não tinha organização. Eu falava, gente, já virou um mês esse negócio. E aí a avó dela, acho que esporte de vó é um pouco falar mal do Neto, não tem isso? Tem, tem isso, isso tem, isso, não isso, não tem é? isso, tem, tem. E aí a avó dela entrava no carro comigo, assim, quando eu ia dar uma cara pra ela. Falava, Vivian, deixou de pagar. Só, só tem que pagar o condomínio e a luz e deixa de pagar todo mês. Eu que tenho que pagar pra ela. Então, já sabendo das características dela e tal. A gente ficou ali, ali e tal. Aquilo passou, né? Foi uma, uma coisa que ficou na minha cabeça, uhum. passou. E aí em 2017, foi 2017, que eu já estava assim, saturado da engenharia, sem projetos e tal. E olhando para esses negócios com mais oportunidade mesmo, ah. olhando com mais atenção. A gente foi curtir um carnaval na Bahia, lá em Arraial. E aí minha prima, que é muito amiga dela, me obrigou a dar uma carona para Viver. Sabe? Uhum, tipo. Uhum. 9 ela ela horas. distribuiu. É. Ela pagou metade da gasolina? Nada. Nada, nem nada. isso. Nada. nada Não pagava o aluguel? Minha prima falou assim, ó, você vai Ela <risos> distribuiu, foram várias amigas ah, e o primo. Então ela foi distribuindo as amigas nos carros <laughs> okay, é de claro. terceiros, assim. Aí. E aí, cara, o Rívia foi do meu lado aqui, nove horas, né? Daqui até lá, mais ou menos umas nove horas de uhum. trânsito, né? Enfim nove horas e eu acho que a gente foi batendo um papo e conversando que aí nesse momento a gente já se conhecia mas não éramos amigos né a gente não não sim, tinha sim. papos muito grandes assim e, e nesse momento eu fui começando a olhar e perguntar aí o que, que você faz como é que você faz que, que você com quem que você trabalha e tal passamos esse carnaval e aí já na volta do carnaval eu fiz um um business planzinho assim Fiz uma, uma troca de ideia com ela ali. Ah, ela sobre... se empolgou. Ela, ela acreditou <laughs> no negócio. E acreditou, acho que na minha confiança, né, É, porque assim, eu tava, né? Tava atirando para vários lados que todos eles me satisfaziam muito, assim, uhum. né? Eu tinha uma satisfação pessoal. Vários profissional, lados. Assim, profissional, assim, várias assim, atividades, sei é, cenografia, interiores. Okay. E essa produção de objetos. E o Rafa é, falou assim: ah, essa produção de objetos, que é uma coisa que eu vejo um potencial. Né, de escala, porque serviço é mais difícil, né? Sim, o sim. serviço de sinofia é, é de muito individual. E aí os outros, ele falou: "Bom, nesse lado daqui, eu acho que eu consigo te ajudar. Então é. você só cria". Ele falou para mim isso. <laughs> Se eu só criasse hoje, ô oh, glória. <laughs> você só cria, eu faço o resto. Eu falei: não. "Bom, na verdade, né, quando a gente olhou, eu falei assim: "Cara, eu não me interessa para parte de serviço, que eu não não não, não dá para escalar e tal". Uhum. Eu acho que dentro da nossa é, na, na minha proposta até foi bom para ela, porque eu falei assim, vou, vou, vai, dar, vai te dar a liberdade maior e a outra parte eu tomo conta. Então, claro. eu continuaria falando era, era ela focar naquilo que ela sabia fazer de melhor naquela época. E ela continuasse fazendo a cenografia, as coisas de arquitetura, se estivesse dando valor, e eu trabalhando nessa parte mais do, da, da marca, dos Legal. produtos, né? Da, da, de da escalar, gestão mesmo, da gestão, produção. Da, né? Investimento, da uhum. produção, do administrativo. Só que, já em 2017, a gente focou... Né, nessa fizemos né tudo direitinho acho que é, é bem legal começar por isso porque aí é, formalizou a sociedade formalizou. Direitinho. É, a, a, gente, é. a gente antes de qualquer isso coisa antes de qualquer coisa a gente procura Apesar um advogado rara, é claro. é. e eu acho que assim muitas pessoas falam nossa mas dá certo mesmo sociedade porque não, todo mundo tem um preconceito Sim. danado com sociedade eu falo gente a primeira coisa que tem que fazer é um advogado bom que não seja nem de um lado nem do outro né? Exatamente. E es escreve um documentinho bonitinho no caso, ali. Encontramos um amigo em comum que não ia sacanear nenhum do outro, né? É, era é, amigo em comum. Né? É, é Fizemos uma permuta com ele também. A gente quer falar, comprou mais barato, comprou mais barato. <laughs> Fizemos uma permuta em peças com ele e aí a gente fez lá e delimitamos tanto o nosso contrato social de sociedade e tal, quanto o nome da empresa, que para mim fazia muito sentido que fosse Vivem Aquiabai. Claro. Já que eu não ligava, tenho, a pessoa, à ligava a né? pessoa à marca. Ligava pessoa à marca. É... E assim, como eu, eu sou arquiteta de formação, eu atuei em alguns escritórios de arquitetura como estagiária uhum. e prestando serviço para arquitetos, porque eu percebi que existe uma lacuna de execução, de produção de algumas coisas que não vendiam no mercado. Então, algo ultra personalizado para uma determinada pessoa. Exatamente. Ah. Então, por exemplo, eu trabalhei com a Júlia Cruz, que é uma arquiteta. Que já nem atua mais, mas ela queria uma cortina de miçanga de 1,20m, e m sei lá, para o de Vila Velha, que precisava ser todo colorido. Isso não compra, não existe. Uh -huh. E não tem uma pessoa que seja assim, sou especialista em cortina de miçanga, não existe, não, né? Não existe. Então, aí eu produzia. A outra queria uma luminária que caísse, que tivesse tal, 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 fazia. Então, eu acho que eu já tinha um contato com algumas arquitetas, e era relevante que esse nome. Que estava atrelado à criatividade, é uma Não, pessoa sem que. Dúvida, né? Sem dúvida, Não, acho que justamente, né, naquele momento, assim, dentro da proposta, assim, de sociedade, a Viva já tinha reconhecimento na, no Espírito Santo. É lógico que uhum. um nicho menor, mas um nicho muito bem qualificado, que eram os arquitetos. Ela já tinha feito casa-cor, ela já tinha feito. Que já é um nicho de criatividade, é, criatividade né? né? já, já tinham produtos ligar que isso. tinham ido para Casa Cor, já tinha produtos que tinham ido para Ilha de Caras. Então eu vislumbrei oh, justamente o design ali do, do, do produto, né? Uhum. E a marca dela que já estava meio que bem relacionada, assim. Uhum. O nome vive Aqui a Mais já, era, já era dito. Eu falei assim, vamos perfeito, potenciar, perfeito. vamos aumentar. Então as primeiras ações que a gente fez logo que a gente entrou em sociedade foi justamente... É, potencializar e, isso. e aí beleza assim aí mas aí hoje lá dentro do negócio de vocês você fica mais para essa parte de gestão Não, estratégica desde o começo a gente desde o começo a gente delimitou né uhum. gestão estratégica parte administrativa produção logística seria minha minha alçada e a parte de vendas e a parte de criativa dela né okay, legal. É, e também a parte do marketing ali que é que é essencial hoje a gente se mistura bem mais assim. Então, eu... você vai dizer que você cria também, você faz o desenho? Não, quando precisa eu dou uma, não, não, Tem uma equipe lá, lá a cara pitaco. que a Vivian fez aqui. Então, não, ele dá Pela bons cara pitacos. que a Vivian fez. Cara, mas no começo era era uma era uma coisa que tipo eu só tenho ela. Ela fazia os arquivos lá dos desenhos e eu fazia os arquivos para corte, ah, entendeu? Eu, tipo legal. padronizava no tamanho certo. Mas Claro que é, não, né, né, é né? Não vou né? mexer na parte. E deixa aqui. eu fazer para pergunta para você. Quando que você acha que ela virou a chave? para além de ser um artista foda, virar também uma grande empresária? Cara, eu acho que quando ela viu o resultado, assim. Acho que o comprometimento dela com a entrega sempre foi 100%. Tá. Então, ela dava 100% quando ela estava na cenografia, na arquitetura. E quando era um cliente que comprava uma pecinha, um tamanho da xícara, a peça que seja, ela dava 100% ali. Quando ela percebeu que a marca estava sendo consolidada, eu acho, né, eu acho que foi nesse logo, foi, foi muito rápido, assim, uhum. foi muito breve. Quando ela percebeu que a marca estava consolidada, que as pessoas estavam procurando mais aqui, ela começou a meio que perceber e começou a dizer alguns não para lá. Legal. Então aí veio, veio mesmo essa parte mais Nossa. empresarial. Nossa. Eu acho que o resto é o alinhamento mesmo. E eu acho gente... assim: eu nunca tinha olhado para esse lado. Business, nunca. O que eu pesquisava, eu gosto de literatura. Ma, mas foi ele que fez você foi. chegar a isso? Foi, totalmente. Você vê como a sociedade é importante, essa complementariedade que existe, né? Eu nunca tinha olhado pro lado, tipo, marketing digital. Eu não olhava, eu usava a ferramenta. Ok. E organicamente isso já trazia um resultado pequeno, mas era um resultado que me atendia. Eu uhum. pegava projetos grandes uhum. com o Sebrae, com, né, com o Exagerado, fazia umas coisas grandes. Legal. Atendia o meu, né? E era, não, não tinha um estudo a fundo nem de business, nem de marketing, nem de gestão, nem uhum. de liderança. Esse, esse olhar para esse lado, é, a leitura de muitos livros veio a partir de indicações de Rafael. Assim, ah, é, até você então. Fez eu fiquei. Vou, com... indicar um aqui, <laughs> vou indicar um aqui, hein? Vou indicar um aqui na parte de gestão, até porque tem a ver com um, vou brincar assim, um player que eu acho que foi importante na mudança de vocês, que é o Líderes da Manhã. Né? Enfim, eu sou formado pelo Líderes e teve um, um livro lá que é o, o Good Profit, só tem em inglês. Vou te mandar depois para você também. Uh, ajuda muito essa questão de gestão e eles falam muito da questão dos valores, que você deve uh, trazer as pessoas para perto de você, os, enfim, os colaboradores e tal, muito baseado nos valores e não na técnica. Porque técnica você pode uh, ensinar, a técnica sempre aprende. Agora, valor é o que tá mais intrínseco, é mais difícil mexer. Bom, é interessante você falar aí sobre a parte do Líderes, né? uhum. que eu acho que foi uma das. Umas... Pontos de virada na, nossa, na empresa, né? É, primeiro a gente entrou... É, no... Eu falei que o Líderes é um play, porque, é... assim, líder só apresentei os negócios com vocês, né? Isso. Eu mesmo deve ter uns quatro cinco 5 negocinho lá, não só do liz mas dos troféus do, dos torneios de tênis que se fizeram e tal. Total. E a gente Legal. percebeu isso logo no começo. Em 2017, a gente entrou em sociedade achando que a gente ia ser uma empresa de decoração. Ok. É, a Viva já tinha essas peças de decoração. E, e a gente imaginou realmente como o, a principal demanda dela vinha de arquitetos. A gente imaginou que a gente estaria neste nicho, né? Uhum, uhum. É, e aí, para, como estratégia de, de empresa, a gente pediu para é, descer uma, um ticket, né? Trazer um, um produto meio que tipo a dor de entrada, de mesa, né? É. Como se pudesse tipo assim, ah, a pessoa experimenta a empresa por uma coisa mais barata, natural, claro. para que ela suba a escada de valor e depois compre uma peça um pouco mais cara para a parede. Né? E até porque a empresa pede um número maior também, né? Faz um número maior de pedidos. É, acho que inicialmente não, não, era pessoa inici, física. Inicialmente mesmo, era né? pessoa Sim. física. E não era nem presente, era decoração mesmo. Decoração. Decorativo, assim como as peças de parede. Entendi. Só que paredes, provavelmente a pessoa ia comprar no máximo três peças com a gente, claro, né? Claro, Ao longo claro. da vida. E a gente precisava de alguma coisa que tivesse alguma recorrência também. Então a gente desenvolveu algumas peças menores de presente. Não, então, oh, de presente, não, de decoração. Sim, Só que sim. a gente deu a opção desses, dessas decorações serem personalizadas. E notamos que na base, estava indo, que tem uma uhum. basezinha de sim, madeira sei, macia. Sei, sei. É, na base, tava, quase todas as peças estavam indo com uma dedicatória. Ou seja, aquilo não era mais um objeto de decoração. Aquilo tinha se tornado um presente. Então a gente se tornou uma empresa de presente simplesmente porque o cliente. Entendeu, assim, não porque Caraca. a gente inventou. Naquele volume. Foi, foi, foi a demanda que criou. A, cri... uhum. a, a demanda, O cliente pediu, né? Naquele volume que era pequeno, né? Mas pra gente era grande naquele momento, 90% dos pedidos já vinha com uma frase e quando você olhava e lia, né? Porque no caso ela fazia frase e eu, às vezes, estava lá na máquina, lá botando para cortar. Eu olhava, eu, eu olhava a, a frase e falei assim: peixe, não é para essa pessoa, ela está comprando para outra pessoa. Então a gente virou de Isso fato... Isso foi já 2017 para 2018, 18, assim, tá. logo, logo no começo. Eu entrei no em 2018 e acho que tinha um prêmio de vocês lá fora. Pois no é. Polo. E aí, em 2018, no, no ano seguinte ali, a gente começou a vender bastante. Pessoas físicas começaram a comprar em quantidade. E lá para meados de julho, agosto. É... Entrou em contato com a gente duas, duas empresas gigantes, né? Natura e Arcelor. Pós-Líderes? Não, não, antes, antes, antes do Líderes. Eles entraram antes, em eles contato, entraram contato com a gente, sendo que a gente nunca tinha divulgado, a gente Porque nunca era. tinha ah, feito nenhum produto em escala para a empresa. A Natura queria 100 peças, que para a gente era um volume gigante, e a, e, e a Arcelor queria 30 peças. A Natura queria 100 peças para dar para os funcionários em alguma comemoração. E a Arcelor para os 30 principais fornecedores de 2018. E aí, naquele, naquela. Né, pô, gigante o pedido para gente Natal a gente começou a, a primeiro uhum. estruturar para conseguir vender. Para conseguir, atender a, conseguir atender a demanda? E entregar, porque entregar. até então a gente entregava na mão. Tipo assim, eu te entregava, então tinha uma sacolinha bonitinha, mas para enviar isso precisava desenvolver alguma coisa. Então a gente desenvolveu uma caixa. Então é a, caixa. a caixa permitiu assim ah, que até a, gente... a caixa é pessoal é, a é. gente veio dessa, desse momento desse momento de inovação Nossa. porque porque nossas peças são frágeis né elas são, são delicadas sim, sim, elas sim. têm uma questão da arte e aí para movimentar ela pô vai quebrar então a gente desenvolveu uma caixa de forma inovadora mesmo para que ela se compose ali e não se mexesse e aí a gente olhou e falou que pô que massa quero vender mais né queremos vender para mais empresas e logo em seguida assim logo depois que a gente fez a ah. entrega né é, eu tava no grupo de WhatsApp e aí eu recebi olha, tá tendo um fórum de liberdade e democracia, de Instituto Líderes da Manhã e aí eu falei, opa, opa deixa eu entrar em contato com, fit, com essa né? pessoa aqui, né, vamos ver e aí eu entrei em contato, ó, quem é que tá organizando aí ela passou o telefone da pessoa que tava organizando e aí a gente é, trocamos uma ideia rápida assim, ele falou, ó, tem, 30 tem mais ou menos 30 palestrantes e tal, eu falei, eu posso patrocinar vocês? Primeiro a gente claro, eu e claro, claro, alinhamos claro. ali Sério. e tal Podemos patrocinar vocês. É, tinha alguns nomes grandes lá. Foi, foi lá no, atrás do shopping. Foi atrás lá. do shopping ali, montou de estrutura. Tinha o Thales Gomes, tinha uma Sim, galera legal. Tinha bastante, legal, gente. Aí, tinha bastante, bastante gente. gente. E a gente. Pum, fez o patrocínio. De lá pra cá, acho que todos os anos a gente tá no Líderes, né? Tá. Desde 2018. A gente, inclusive, faz do e... IFL, que é o Líderes da Manhã de São Paulo. Sim, ah, sim. A gente sim. também Pô, entrega. Pô, vocês estão lá também? Tá uh -huh. parabéns, que massa. E... Dias o Thales Gomes postou uma festa nossa. Recebeu. É, ele, ele, ele é ativo. Legal. É ativo. E aí, cara, de lá pra cá, acho que o, o B2B nos abraçou mesmo. Acho Pua, que, que é uma bom. coisa que a gente tá ali. Pessoas, é, a empresa são feitas de pessoas. Né? E eu, eu gosto de dizer que o Líderes mudou a minha vida, pelo jeito, auxiliou na mudança de vocês aí também. Agora claro, sim. Vocês estão falando aí Natura, Hidres, etc. Agora, vamos lá. A gente tá falando assim da arte, tá falando da entrega que... Que vende por si só, que as pessoas vão recorrer e tal. Como que é o processo? Vamos vamo brincar aqui agora, vai. Até porque não é tão brincadeira, né, Rafael? Eu tô tentando trazer vocês aqui pro Digaí. <laughs> mas seu, seu, seu sócio é muito jogo duro, tá? Mas vamos vamo ver <laughs> se a gente não consegue. Rapaz, vamos tá ver. o pau quebrando. Bota tá a marca ali, ó. Montenegro 5 e vive aqui a bai, tá vendo? Essa recorrência, as pessoas vão ver... Fazer um negócio aqui bonito, porque vai pro YouTube, é, pro Scott, ó. Né? Oh, é. oh, dá pra gente fazer alguma coisa. <laughs> Mas vamos lá, vamos lá. Vamos supor que eu falo assim: gente, quero decorar isso aqui pro Digaí. Aí, como você falou, a gente não vai botar a parede inteira. A gente vai ter que botar uns. Como que começa? Você vai conversar comigo pra saber a minha ideia? Você vai só pegar a minha logo? Como que inicia, assim, esse processo de criação? Então, né? A gente, de vez em quando, fala que a gente co-cria, né? Okay. Com o um cliente. Então... Legal. Eu gosto muito de ouvir a história e ouvir os detalhes para além daqueles que você tá me contando, assim. Então, tá. você fala, ah, porque a gente começou, e aí... Tá, mas onde que foi que começou? Ah, não, a gente tava trocando uma ideia lá no Five. Ah, então tem o um Five na história. Então, às vezes você, tipo, não lembra de alguns pontos da história, uhum. ponto. Aí, eu gosto muito de ouvir a história e fazer meio que essa entrevista, o Legal. de entrevistas. Assim. Não sempre rola entrevista. É sempre quando é às ultra personalizado vezes... assim que eu quero dizer quando é nosso personalizado e às vezes assim a minha própria equipe já dá conta de fazer porque a gente tem um o um, um processo habitual assim quando é uma coisa mais complexa eu gosto de ir trocar uma ideia escrevendo ah, mesmo ah. assim sabe Mas como que a equipe faz porque assim arte arte é muito pessoal você, você ensinou a eles como não eles não eles não raramente a equipe de criação cria uma coisa ah, totalmente do cria. zero isso ah tá ok e aí, a equipe, ela a, traz todos os, os pontos. Okay, então, eu okay. pego tudo aquilo okay, e traduzo. Okay. É um, exatamente um Google Translator. Ok, ok. <laughs> então, eu pego aquilo, traduz traduzo isso em imagem. Então, se você me fala assim, ah, porque a gente tinha cinco colaboradores. Esses dias, a gente fez um, um painel pra Cicobi, que era Cicobi Servidor, que abriu aqui na, na frente, <laughs> da enseada, né? Uhum. Então, eram cinco colabora Era 25... Eles começaram, por exemplo, tá? tá. Eu vou explicar Não, em com lá, um exemplo que eu acho que é vai funcionar melhor. Eles tinham 25 quando eles começaram o Copijude, que antes do Copo Servidor tinha um Copijude que era uma cooperativa de, do poder judiciário. Okay. E eram 25. E aí é, só que eram três diretores e um diretor co colocava todas as informações desse Copijude que começou numa mala. Então, ao invés de, de escrever 25 Entendeu? Tipo, eu fiz 25 engrenagens, como okay. se estivesse construindo uma máquina, transformei... no a ah, cada um tinha 10 reais quando começou hum. a Copijude, por exemplo. Tipo, isso foi conversando, né? Entendi. Ah, então... Ah, tá. Então, no final, nós vamos investir 250 reais, tudo bem. E aí, fui, desenhei essa, essa engrenagem que transfor, se transformou numa mala, que era a, a, o espaço físico da cooperativa, era uma ah. maleta. Então, assim pegar aquilo que eu tô ouvindo, aquela história que eu tô ah. ouvindo e transformar numa imagem, Legal. sabe? Então, eu sinto que é uma é, a, a sensação, eu não também não não trabalho com a coisa do arquétipo criador, tipo, que eu crio o fim, sabe? ok cê, eu cê crio em conjunto, você conjunto junto, ouve. Então eu ouço, não gostou disso, ok, não tem nenhum ego ferido. Entendi, entendi. Caso assim, mais ou menos quando a pessoa <laughs> quando a pessoa não gosta nada fala assim pô <laughs> assim mas assim não trabalho muito com egos entendi, nesse entendi. quase nunca acontece é a verdade claro é, é. é legal nunca acontece eu acho que o que ela tá falando aqui né é, você vê que ela dá muita atenção pro um ali né uhum. é só que nesse um tem várias pessoas que são parecidas com esse um então eu acho que né para a gente conseguir fazer isso numa escala, a gente precisa de padronizar alguns processos. Perfeito. Então a gente tem uma equipe de atendimento que consegue brifar isso é, dentro dos, dos tipos de produto, né? A gente já conseguiu fazer algumas categorias de produtos que são os que eles mais gostam. Olha, esse aqui eu, gostei, eu gosto desse tipo. Como aqui. se fosse um catálogo. Como se fosse um catálogo. Ok. Gente, né? E aí a gente vende esse essa visão, porque não tem como a gente criar antes do que o cara aprove o orçamento, sabe? Claro. Então, claro. a gente e não vai e não dá para saber como que vai sair, porque aí você tá desenvolvendo perfeito. a criatividade, né? Senão perfeito. você vai vai numa cópia ali perfeito, e imprime, pô, perfeito, né? Perfeito, então perfeito. você quer desenvolver a criatividade, precisa de ter tempo para isso. Então a gente brifa padroniza os, alguns processos de atendimento, de reunião e aí na hora da aprovação realmente eu acho que sempre sai alguma coisa melhor do que o, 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 o normal Massa. que é entrega a cem por Mas e quando o cliente apro a, quando aprova o orçamento? Aí o seu primeiro processo de o que você pega um papel e faz ou vai para o tocad? Você mencionou? Não. Começa a desenhar lá. Meu mouse, minha, meu lápis é o mouse. É o mouse. É, é direto é no cad, uhum. aí, aí você falou o negócio do laser hoje. Enfim, sal... vou brincar assim. Salvou vocês, né? Em termos de escalabilidade, né? M é, mudou. Ela, ela descobriu sozinha isso, né? Mudou é. essa parada, né? Mudou. Como que era antes? Antes, não, antes era mão, assim. Eu sempre gostei de cortar. Eu sempre adorava tesoura. Mas ó, você só sozinha? Então, mas eu não fazia isso que eu faço hoje. Ok. Eu já comecei a fazer isso com... Ah, com um laser. Com um laser. Só que eu terceirizava. Então eu cortava em outro lugar. Aí né? agora vocês têm lá. Faz hoje tudo Hoje a, a gente tem uma é fábrica... Estranho, Grande. Vocês é. entregam quantas obras, vamos chamar assim? Quando eu falo obras, não acho mas assim, quantas unidades, sei lá, por mês de, de coisa? Cara, a gente recebe sob demanda, né? Então tá. todos os produtos são feitos sob demanda. A gente tem, um, tem um estoque lá, tem alguns SKUs Tem um e-commerce que, que roda direitinho. É, em média, a gente vende 50, 60 pedidos por dia. Caramba! E a gente tem algumas demandas muito grandes, assim, de vez em quando, normalmente é mais para lá do empresarial. Então, uhum. nesse último mês, por exemplo, a gente teve o nosso maior cliente, que a gente vendeu 3 mil peças. Caralho. Então, isso aí vai dentro do e-commerce, né? A gente tem o e-commerce que vende-se sozinho, né? Claro, claro com claro. alguma coisa de marketing e tal. A gente tem uma equipe de atendimento que atende. É, no Instagram, no WhatsApp uhum. vai fechando por fora esses pedidos mais personalizados. A gente tenta trazer muita pessoalidade para atendimento ainda que digital sabe uhum. então assim a gente tem um, uma avaliação muito positiva no Google mais de 400 avaliações. E como, como que vocês fazem isso? como você trazer as pessoalidades para digital? Cara, girando robô, não, nada robotizado. estão nada, só gente, gente massa. Legal. É, porque o negócio de é muito subjetivo né? O desenho assim, é a É isso aí. As pessoas querem conversar, senta numa loja e quer conversar com vendedora. É porque vocês, sincero, quem vai em vocês não tá indo atrás de produto de Não, não deveria, né? então. Então, então faz sentido vocês ouvirem aquela é, assim. é, é. e aí tem tipo a questão do tempo hábil é hábil fazer uma personalização não é então a gente tem essa outra peça e às vezes a peça clássica que a gente já tem nos, no, no claro. catálogo funciona super bem é, também, e né? a pessoa não deixa de não personalizar porque lembra que tem a base personalizada sim então, isso aí ela co-cria que quer. Ainda que seja o desenho simples, quer cocriar ali embaixo. Então, ela quer co-criar lá embaixo. Isso torna muito mais pessoal o presente, né? A Mas gente lá. percebe que as pessoas recebem, a primeira coisa que elas olham é o que está escrito. É. Então é uma. É, com certeza. É Sim, muito A gente fala que é 50%, pessoal. cara. 50% do, do nosso. Que tá ali escrito lá E a gente é conseguiu tá facilitar depois... isso. Então, no site mesmo, você consegue personalizar. No site ah, mesmo, é. você consegue. É. Até ajuste na peça, você consegue fazer pelo oh, site porra, mesmo. Que bacana, que bacana. Mas, assim, se precisar de um atendimento pessoal, a pessoa vai sentir que está tomando cafezinho com a gente. Bom, eu posso dizer que essa é a principal estratégia do negócio de vocês? É uma é, das. É. Das fortes. Qual seria a segunda, a terceira e. Eu acho que essa, sim. Equipe do Sim, sabe? Tipo, Sim. Querer atender bem e fazer sempre o que o cliente quer. Cara, acho que a estratégia é estar tá olhando para o cliente. É, é... Tá, tá sempre percebendo o que, é que ele tá precisando ali. Eu acho Bom, que é assim sim, que a gente é... cresceu. Porque, como a gente falou, né? Começamos como uma empresa de decoração. Foram, foram os clientes que nos disseram para... É, nos direcionaram. Né? Nos direcionaram para onde a gente está hoje, assim. Uhum. Então, essa coisa de ser muito forte no corporativo, que a gente tem uhum. crescido muito... Legal. A gente não inventou isso não inventaram a, a, e a gente só a beleza a gente vamos testou, responder o falou isso funciona né? a gente tem essa capacidade dá, damos conta vamos ajustar aqui padronizar alguns processos criar equipe é, melhorar maquinários deixar é, né, mais eficiente porque no fim das contas as pessoas querem que aquilo seja entregue ponto não, com então quando você faz um pequeno diferencial que é um bom atendimento já e, assim, tá nossa, a mais, já. Eu acho que tem uma coisa, né? São pequenos pequenos feijões com arroz, uhum. sabe? Tipo, um bom atendimento, feijão com arroz. Mas ah, é acho. difícil, né, achar? É difícil. Então, um, uma, uma, uma empresa comprometida, feijão com arroz. É o mínimo. Mas a gente faz. Uma empresa completa, né, a gente cria. Então, muita gente fala, Ai, mas vocês também criam? sim traz as suas ideias, uhum. me conta a sua história que eu vou criar, vou produzir, vou instalar, vou entregar, vou enviar. Quer enviar para seus 100 clientes, um para cada lugar? A gente tem essa logística para isso. Legal. Então assim é, um, é, muito, é uma entrega muito completa assim tem embalagem, Mas... tem tem personalização, tem personalização é, individual. e vocês precisam, si é um negócio irado. Então a gente tipo assim porque eu acho que muitas empresas que trabalham com presentes assim corporativos às vezes entrega a produção uhum. ou entrega a criação. Ou entrega. Sabe, a gente consegue fazer tudo. Então, é entrega engraçado. A solução é, que é o que o cliente pediu, né? Uhum. Ah, eu quero isso. Aí entrega isso. A gente já se preocupa na né? embalagem. Muitas vezes a gente produz o conteúdo para o cliente. Então, por exemplo, a gente fez uma, é, uma peça para. É 30 anos no Real Café? Foi, isso? Foi 30 anos no Real Café. E aí Vivian desenhou e tal, entregamos lá, era um evento para toda a empresa. E aí a foto, a gente fez uma foto de alta qualidade e mandamos para eles. assim... Uhum. Poxa, não tem necessidade de mandar a foto, mas a gente mandou a foto. Okay. Deles. E aí a gente recebeu as fotos do evento. E as fotos do evento era como se fosse um auditório, assim, e aí um painel o gigante. Fundo da do apresentação. Fundo, é, o fundo da apresentação era a foto Sério? que a nossa equipe mandou para eles. Então, mas, poxa, eu acho que isso agrega valor, certeza, né? Caramba, as pessoas querem caramba. esse tipo de. Ajuda, então, uh -huh. pô, tô resolvendo a embalagem, tô resolvendo o negócio, uh -huh. ainda a peça é massa e eu consegui ainda ter o que eu queria estão... e tal. Então, tá, acho que tá tem muito essa. Bom. Eu vou dizer assim, acho que vocês estão, nessa questão de estratégia, eu que tô de fora, assim, eu acho que vocês estão atingindo muito bem, porque tem muito lugar que eu vejo produto de vocês no meio corporativo. É né? que eu trabalho muito com essa parte corporativa, então tem muito lugar que eu tô vendo esse negócio. É, a gente enxergou isso, a gente falou assim, bom, empresas são feitas de pessoas, né? Aquela frase clássica, mas, cara, todo mundo quer reconhecimento. Sem dúvida. Acho que todo mundo quer se, poxa, eu trabalho para caramba. Enfim, de qualquer befeito, coisa, né? Perfeito, perfeito. Eu, eu o atleta, eu sou. É, todo mundo quer, né? Inclusive, teve um, um ato aí esses meses atrás, vive foi correr uma maratona. Ah, Pô, reconhecimento. É corredor? Né? Corredora. Legal. 42 quilômetros, Sério? Cara, é, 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 Aceite. Isso. braba. Braba. Aí voltou com toda... Com uma perninha voltou, de metro e meio. Vocês pensam que uh, quantos uh, passos uh, foram? Ó, eu quero <laughs> ver se a minha irmã pra uma dessa aí. Ela <laughs> voltou toda destruída aqui. Ô, oh, 42 oh, quilômetros? 42 cara. quilômetros. Aí eu falei, cara, galera, e aí, vamos, vamos fazer um negócio maneiro pra ela. Ela sem, sem saber, a empresa toda foi lá, se mobilizou. Chamamos ela pra alguma reunião, ela veio com aquela cara de. né? Pô. Aí entregamos o troféu pra ela, pixa, ela ficou super emocionado. Então, que legal. todo mundo quer o reconhecimento. Quer, né? com até com certeza, até com quem certeza. cria aí, tipo, não, realmente se emociona, né? Então, acho que é isso, a gente tá nesse. nesse Massa. nesse é, topo de, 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 de mercado, uhum. O reconhecimento. Vamos uhum. legal. dizer assim. É, duas rápidas aqui. Já teve alguma coisa que você falou assim: não dá pra fazer? N não porque não dá. Fi não, não que não dá assim. Tempo. Não, não é que eu. Não é que eu não consigo, é eu não quero. Já teve alguma situação dessa, tipo, isso eu não quero? Ou não devo? Ou... Ah, sim. Vocês é... pensaram duas vezes. Já. Uhum. Mas era. Acho que assim, é entender o que, que é importante pro negócio. Perfeito. Talvez se eu tivesse lá em 2017, 2016, eu teria feito. Uhum. Porque era legal, assim, era a, a, a foto de uma paisagem de um, uma fazenda. Que não era. Não era um produto que. Não, não cabia naquele momento pra, pra empresa. Uhum. Assim, não ia, eu ia me comprometer, tipo, 15 dias e não dava pra empresa rodar comigo ocupada 15 Entendi. dias pra um cliente específico, assim, que não tava afim de pagar tanto ainda, sabe? <laughs> sei, sei, então, sei como é que é, sei acho como que é. Acho que foi isso. Então, acho que assim. A questão da, do, do, do artista com empresário. Poxa, eu tenho que pensar na empresa, né? Perfeito. Então, não cabia para aquele momento da empresa, Legal. que a gente estava num crescimento de mudança e tal. Eu falei, bom, infelizmente, não vai ser dessa vez. É, é perfeito que essa, essa questão do artista com empresário, que aí é a minha segunda rapidinha aqui para vocês dois. Já te, é assim, já teve, não? Concedeu, já teve. Qual foi, qual foi a maior dificuldade que vocês enxergaram ah, como sócios pela diferença em termos de origem? Dos dois, né? Eu já entendi que você até ajuda um pouquinho ali no, um pouco na, até na, na questão da arte e tal, mas já entendi que a Vivian ela é artista e empresária, mas a principal função dela é artista. Assim, eu imagino. Uhum. Você é a principal função, é pensar empresa, números, etc. Qual foi vocês juntando um artista e um empresário? Qual foi o ponto que vocês tiveram mais dificuldades assim, no início do, do negócio de Porque hoje está super alinhado. Cara, mas... mas eu acho que desde o início a gente sempre teve humildade intelectual. É mesmo? Eu sempre ouvi o que ela queria falar, ela sempre ouviu o que eu queria falar. Então, acho que nunca tivemos esse nível de dificuldade. Porque, justamente, eu falo assim: bom, criatividade é conectar coisas, certo? Mas beleza. Para você conectar coisas, você precisa de ter um espaço para você conectar. Então, eu falei assim, eu vi, você cria nesse espaço aqui, ok? Porque aí você me ajuda na produção, no administrativo, nas vendas. Porque senão ela vai criar vai criar coisas maiores. Que Cada coisa. hora um tamanho um diferente. E é então, difícil, assim. Padronizar, ah, né? É. Então, acho que nesse ponto a gente sempre teve bastante facilidade no, no processo. Né? Acho que, como toda sociedade, <laughs> em alguns momentos a gente está meio distantes é, e em alguns momentos a gente está mais próximos. E aconteceu Mas, esse pra... momento distante <laughs> ali. Eu acho que talvez assim, o único ponto que a gente... Compartilha na empresa é o marketing. Porque o marketing tem a parte ah, estratégica e tem a parte criativa. Isso. Então, assim, é, talvez é o lugar onde rola mais rola ruído. Os né? Só nesse lugar. É. é no marketing. É, no marketing que eu fico pensando e ela fica pensando, e a gente fica tentando unir entre uhum, o estético uhum. e, o, <laughs> e o. E o. <laughs> e, o <laughs> e o último, e o, vamos dizer okay, assim. Ok, né, ok, ok, tá claro. E às vezes eu preciso criar umas coisas que não quero saber se vai vender, eu só quero criar isso. Ponto. Uh -huh. Não me venha, Vivi, você não vai vender, não. Eu não quero saber. Eu preciso fazer criar fazer pra liberar isso. mesmo <risos> <risos> Boa. Porque tem coisa que, assim, né? Senão a gente não consegue... Sim, né? sim, cara. Mas, mais mas mesmo assim, né? A gente ainda assim, ela ouve. Porque, cara, a gente, eu não dou conta de... Digerir esse tipo de demanda que você tá querendo aí. <laughs> aí ela consegue ouvir e fala assim: tá bom, mas fica puta, mas, mas ok, entendeu? Vou fazer hum. só pra mim. É. <laughs> legal, legal. E vem cá, qual é a maior dificuldade do negócio hoje? Não, não da sociedade assim, tô falando da relação Rafael e vive mas do negócio hoje. O que vocês acham hoje que é o maior gargalo que tem para crescer ainda pessoas, mais? Né? Gente, pessoas. Cara, é, pessoas. pessoas, velho, impressionante é. como grande maioria no meu empresarial que eu converso, que eu faço essa pergunta, fala pessoas. O povo A sabe gente... se vender, que é uma beleza. É. Eu gente... né? é. é. tem... <laughs> sei como é que é isso, eu sei como é que é isso. A gente tem pessoas maravilhosas lá na empresa, fico muito feliz. Inclusive, ontem, eu estava fazendo uma reunião, achei máximo da atitude, eu acho que aí realmente. A evolução. A evolução da galera. Claro. Mas ainda falta realmente. É... Temos bastante gente comprometida, mas. Que... A cabeça de dona. cabeça de dona, é. A gente tá nessa Com fase, pessoas, né? do que tem Cres... ainda. Como a gente era tudão, até pouco tempo atrás, uhum. e a gente tá nessa fase, tipo assim, peraí, eu preciso de um filtro aqui nessa ponta, um filtro nessa ponta e um filtro nessa ponta. Essa pessoa, ela precisa. Não tem como contratar esse... essa pessoa que é filtro e que vai estar tá num nível superior, hierarquicamente, assim, considerando que a gente não é muito hierárquico, mas. É, a gente não tem como contratar sem uma expectativa, porque a gente está contratando. A ideia né, é contratar essa pessoa com um salário superior, uhum. com um conhecimento superior. Então, assim, achar esse essa pessoa que eu acho que tem sido mais difícil. É, assim. Eu tinha um pensamento utópico hum. que eu achava que eu ia conseguir ter uma equipe autogerenciável e não precisaria de liderança, etc. Isso é dificílimo. Até é eu quero uma difícil. liderança. É bom demais chegar e só oh, tem isso e isso pra fazer. Ô, oh, beleza. Ótimo. Essa não é muita função dele? Como empresário, como, como gestor do negócio mais? É, mas é muita porque, coisa para fazer. Porque como não arte, conta, não, não, Como arte, você é líder. É. é, mas assim é tanta arte também, sabe? Às vezes <laughs> eu falo qual que é a primeira, <laughs> porque às vezes, por exemplo, eu tenho uma que é para é, daqui o, a dois dias eu, é. e eu tenho outra que é daqui a cinco dias. Só que essa daqui a cinco Vai dias demorar mais. São 100 peças, Isso. então eu tenho que tipo assim entender qual que é o volume até porque eu tenho um próximo claro. etapa, né? É. Então, claro. O que eu ajudo ela na criação é justamente nesse gestão de tempo ali, Legal. de olhar para, ó, tem esse produto para tal, que posso distribuir, posso lá, você quer criar essa parte, você não quer criar e tal. E aí, eu assumo aquilo com a parte temporal, não com a parte óbvio, criativa. Óbvio, tá né? claro, tá claro, tá claro. Bom, e quais são os próximos passos de vocês? Vocês, lá atrás, a Vivi falou da questão do tamanho do negócio. Hoje uhum. vocês já estão com 30 pessoas aí. E qual o próximo passo? É? Hoje a gente já está no nosso terceiro espaço físico, né? A gente. Começou numa sala de cento e poucos metro quad... ah, metros quadrados. Mudou três vezes. Isso. Uhum. Mudamos três, mas fizemos seis anos de reforma. Porque é. É. assim, a gente <laughs> mudou, ampliou. É. Aí a gente, por exemplo, a última, a última sede era uma casa e a gente alugou a casa de trás. Então, é. assim, mas é. a gente conta só como um, sabe? É. É. Mas enfim, agora a gente foi para um galpão de 1.200 metros quadrados. Grande. Grande. Então, esse já é o grande passo, assim. Legal. A gente está em reforma ainda. A gente mudou é trocar o pneu do carro com o carro andando, uhum, sei. porque as coisas continuam acontecendo. E sem dúvida, né? Eu... Não, não dá para pausar, né? Não. Vai ficar meses fora não. do mercado, não. Mas, Sim, assim, prioridade, que prioridade no cliente, sem dúvida, é aquela coisa do uh, em casa espelho de pau, não uhum. né? Essa história lá, lá em ferreiro, espelho de pau, casa de ferreiro, espelho de pau. Então lá ainda a gente não conseguiu reformar e deixar esteticamente bonito do jeito que, do jeito que a gente quer, mas a gente priorizou. Cara, mudar uma empresa é muito complexo, né? Então, o que, que aconteceu nessa mudança? Poxa, muito ruído, muito cliente Natural. insatisfeito no sentido de, poxa, quebrou muita coisa na hora de levar pra lá. Nossas coisas são delicadas, a gente atrasou algumas coisas. Então, a primeira coisa foi arrumar a casa, né? Uhum. Separar o joelho do trigo ali, né? E aí, realmente, estruturar. E agora a gente tá zerado, assim. Legal. Então, o zero. próximo passo, é. talvez, seja terminar. Não, vamos passinhos, né? Uhum. Passinhos uhum. são mais confortáveis. Onde que fica assim? o galpão? Fica na Serra do lado à parte. E, e, o, e o objetivo aqui seja um ponto de atendimento ao cliente? Só bicho-bicho. Só A gente e quer especificadores especificador. também, arquitetos, ah, ah. decoradores. Mas sim, okay. vai ter uma loja modelo lá. Porque é gente É isso. Uh -huh. Uma loja modelo, uma sala de reunião bem maravilhosa. Legal. legal. Na a pandemia, gente quer... cara, a gente, a gente foi para um outro espaço, a gente foi para uma casa que era linda, fizemos uma puta de uma reforma e tal. Só que a gente. Já tinha o e-commerce, o e-commerce não rodava muito bem, e aí, pandemia, uh -huh, não claro. ninguém foi visitar a loja, né? A gente montou uma loja, ninguém visitou a loja, e a gente começou a andar com o e-commerce. Tem loja hoje? Não, não temos loja, não, é, um, é um plano. Esse a gente é o passo. É, esse é um plano. Ah, legal. É o que você ia falar? Ah, legal. E aí a gente tá, tá... A gente percebeu que a gente vende, muito, vende tranquilamente pra internet. Uhum. Pela internet, né? Pro Brasil todo, pra fora Eu Acho e que tal. O, a forma de consumo das pessoas mudou muito. Assim. Ah. Mudou. Até a gente mais velha, que antes tinha muita dificuldade em comprar, tá suave hoje comprar na é. internet. Tá, mas em termos de mercado... Hoje, assim, quantos por cento da venda de vocês é Espírito Santo? Hoje ainda é grande. A gente... É, ano passado, por exemplo, a primeira vez no ano que a gente vendeu mais para fora oh. do que para dentro. Só que ainda assim, no somatório de todos os estados. Ok. okay Esse okay. ano a gente já tem alguns estados que, que somam mais do que o Espírito Santo. Oh. São Paulo. São Paulo, Rio Grande, é, o Sul também o Sul e o Sudeste, bastante. Principalmente. Sul e São Paulo, a gente tem bastante. E dentro do planejamento estratégico de vocês, pensa internacionalização? Eu acho que é um então, passo aí, mas um passo de cada vez. Não, é, claro, você está tá perguntando assim. Sim, a gente já recebe essa demanda externa. Já? Porque assim, como somos uma empresa digital, a gente não sabe para onde que o conteúdo. aonde que o conteúdo vai. É um né? É. Uma vez um vídeo nosso viralizou a Turquia, então veio. Tá, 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 um monte de turco falando Google Translate, lá bombando. <laughs> e aí. Então existe, a gente nota que existe uma uma familiaridade assim e uma aceitação por parte do público é, geral cara não tem, não tem é, etnia né não claro que não é arte né então pode ser uma frente mas assim ideal Legal. agora é estabilizar aqui, aqui. crescer aqui é, a gente falar de uma frase que é conquiste sua rua para conquistar seu bar, para conquistar é, sua cidade para outra rua de outro bar, de outra cidade Legal. então a gente prefere crescer nesse movimento perfeito é, mas, mas assim quase todo mês tem uma vendinha para fora por exemplo uhum. Estados Unidos Nossa. ali e tal Nossa. mas a gente não vê ainda nesse, nesse ponto não primeiro a gente tem que estabelecer algumas algumas prioridades perfeito aqui. é o projeto é terminar o galpão depois abrir uma loja física mais como um ponto de venda entender isso assim porque gasta-se muito menos energia vendendo online não né? sem dúvida então, assim, para ter uma loja dúvida. física, você precisa ter um café massa, um tem. cheiro massa. Até porque o negócio de vocês seria, assim, tá ali, né? Que aquela é. experiência. É exatamente, né? pela falar. experiência. Então, esse é um ponto, assim, pra gente testar mesmo, ver se compensa. E mesmo assim, porque você compra presente quando? Quando tá indo pro aniversário, né? Normalmente, Sim. eu sou assim. Sim. Então, assim, às vezes você não se organizou. E aí tem como. Dá Ainda dá lá, tempo, entendeu? Aí lá então, mesmo faz a frasezinha... Exatamente, ah, a legal, ideia é meio legal, essa. Assim. Massa, massa. Tem algo que vocês fariam... Aí, aí a pergunta é literalmente pros dois, tá? É, começar com o Rafael e depois o é, Algo que vocês fariam diferente? Não, cara. Não? Não? Eu acho que o caminho é esse. É, assim, Não. e também as coisas que foram erradas a gente... Aprendeu. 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 É? Então, assim, sem... Sem remorso, de a nada. A gente não Porra. tem muita coisa, não, de... Aconteceu uma tá é, cagada, a gente é cagou, Às vezes a beleza. cagada foi ele que fez, ah, eu tá falo... Tá vendo? Você tava é, falando lá do... Você ouviu o um episódio <laughs> do, do estoicismo com o Raduan. Isso é bem estoico. Isso aí, isso aí. Não, a gente não olha pra trás. É. Na, na verdade, é assim: você olha pelo aprendizado, não isso, não pelo arrependimento. Jamais. É, é. isso aí. É, eu nem, acho que, acho que nem um real a gente fala, é nossa, histórico. rasga. É. Nunca falou isso, nunca ouviu isso. tem a história isso. do tudo passa. Acho que é mais ou menos por aí: é. tudo passa. E, véio, tá bem pra caralho, tudo passa. Tá ruim pra caralho, tudo passa. Então, condição são acidente, tudo passa. E a gente e é, é muito positivo é. também, a gente acredita é. muito nas coisas. E eu acho que é um bom. É, já é um passo pra coisa funcionar. Sem dúvida. Se Pensando você já. Seja positivo acreditar. E, a, e tocar de forma Dá positiva. Dá ter... um frio na barriga. Cara, às reclamar vezes. é ruim demais. Nossa, Porra. reclamar só atrapalha, bicho. A, a gente mais é outra... zoa do que reclama, sabe? Tipo ah, assim, é nossa, boa. aquela que você fez, hein, Ramon? <laughs> <laughs> é mais assim, é mais num bom momento. Isso é bom, né? Que é a amizade, hein? Lá no escritório a gente se zoa o tempo inteiro. Igual vocês. É, assim, e... eu acho que assim, a gente não gosta de. Eu, pelo menos, não consigo separar a pessoa física da pessoa jurídica, assim. Eu sou uma pessoa uhum. trabalhando e com a minha família, com as minhas amigas. É, é uma coisa só, assim, né? Nossa. Então, eu quero estar tá na empresa com a sensação de poder ser eu. E, Sim. Né? Que os meus valores estejam ali e que eu esteja feliz, que eu goste de, de, to, de almoçar e tomar um cafezinho com a minha funcionária. Legal. Com o meu sócio, às vezes, menos. <risos> <risos> Bacana. Eu tá do meu lado, é você sentar tá do meu lado, cara. É. Cê, a a, a, a sala de vocês é junto ou separada? Agora tá junto. Do é. é. lado escritório a gente... a gente botou os seis juntos é, também. Agora sim. Tá a... Sabe por quê? Que que a, é gente tava, de... é, a gente é facilita, tava separado é nas salas. E às vezes a gente tinha que conversar, aí eu tinha um monte de desenho pra fazer e ele tava malangando bem assim. Eu falo, Rafa, vamos sentar lá e a gente vai escrever, vai, vai conversar. Porque às vezes o meu desenho, eu gosto de desenhar e conversar, conversar né? e ele também, ele vai me apresentando uhum. os números, eu olho e falo, ah, beleza. É muito dinâmico uhum. e foi assim que funcionou o primeiro ano da empresa, né? Foi. aí depois a gente separou, né? A primeira uhum. coisa. Eu já atendia muito cliente, então eu não consigo trabalhar, cara, eu fico prestando atenção na conversa do cliente, entendeu? <laughs> aí eu fico assim, ah, não, deixa eu sair daqui, deixa eu ir pra outra e sala. E eu sou paciente, eu paciente, gosto de ouvir. lá duas horas com o cliente. Porque eu... às vezes a pessoa não, tá, eu tá contando. Eu sou igual eu nesse tem que ir embora. Você quer o okay, quê? Entendi agora, bora. Vamos, <laughs> vamos, <vou. risos> Aí a gente saiu no primeiro ano, né? e aí, pô, ok, né, nossas reuniões de alinhamento, reuniões constantes e tal, mas, cara, é muito mais simples e fácil, ela tá do meu lado ali. Uh, né? a, a gente vai. tá mandando Decisões Legal. enormes, Não, assim. Com certeza, com certeza. E aí, facilita vamos, demais. Por exemplo, agora a gente fechou o Celeridade. solar, né? Uhum. Rafael recebeu o orçamento e falou, deu tanto. Eu falei, aham, quanto é que é o. Tal? Aham, tá, uhum, tá bom. Beleza, fechamos. Vai. Foi Legal. assim, uhum. as decisões são assim, decisões uhum. complexas que a gente às vezes precisaria claro. se reunir, conversar Vai, e tal. Aham. a burocracia facilita. Ah, é. tira. E assim, aquela coisa do. Né, tipo, traz as informações corretas Perfeito. e decide rápido, né? Quando você massa. traz informações ruins, aí a gente realmente é. treina você decisões. Você tem que ter bons dados para é. tomar boas decisões, é. mas Minha penúltima aqui antes da gente ir para fase 2, já tá dando quase uma hora eu queria ficar mais tempo aqui. É, qual a motivação de vocês? Você, você, deu um, você me deu um, um insight, não, você me deu um indício lá atrás que é que você curte ver as pessoas usando sua parada. E assim. Eu já falei isso uma vez, mas as nossas peças só fazem sentido se tem alguém olhando para elas e se emocionando, e ficando felizes, e lembrando de um momento, lembrando de uma coisa muito, tipo, minha é um família me de deu. É muito memória também, muito, Cara, né? Minhas nossas é, é como peças... eu vejo quando eu chego lá no escritório é, e vejo é Nossas peças nunca, nunca, eu acho que não é o nosso objetivo ser uma peça assim... Aquela de galeria para um observador, assim, não faz sentido para okay. mim. Eu quero que Legal. a pessoa use, eu quero que a pessoa compre aquilo e coloque na casa dela e fala, nossa, era a cereja do bolo que tava faltando na minha casa, massa. sabe? E eu acho que eu, quando eu noto assim, alguém fazendo um vídeo em casa e tem uma peça no fundo, eu falo, cara, que massa! Tipo, com certeza aquilo lembra de algum momento bom. Ó, oh, o Ferrujinho e Ana, pô, tá faltando um negócio da, da, da Vivi aqui nessa mesa, <laughs> não tá? Tá vendo aí, pô? Tá vendo? Tô precisando, tô precisando de umas uh, consultorias de advocacia aí, <laughs> sucessório, eu tô com o filho. Ué, a gente vamos conversa, bora, vamos a gente conversa. E, e você partilha dessa motivação, Rafa? Olha, eu gosto muito, cara. Eu acho que eu trabalhei com engenharia por muitos anos e isso nunca foi a minha motivação, assim, de ver. Então, quando a gente começou a trabalhar junto, eu comecei a sentir isso, das pessoas felizes. O sentimento que você falou, pô, me lembra uma história. Foi naquele ano 2018. Isso, isso é uma coisa que me deixa muito gra gratificante trabalhar lá. Mas eu gosto muito dessa visão de escala, de crescimento. Massa. Então eu tenho a, a, a minha cabeça muito mais voltada para essa perfeito, olhar para o pro problema e ver que tem solução. Entrega, né? Entrega, falo, tá tá né? dando entrega. Massa, massa. Minha última, ainda a gente passar para nossa fase 2. Tá dando como um spoiler aí que a gente tava conversando aqui antes que você conhece minha irmã, a Ficou até chateada, a gente fez uma ligação pra Georgia ah, aqui rapaz. Ficou chateada que eu não chamei ela e tal. E aí, tem um spoiler aí que vocês vão fazer um, um negócio juntas? Como é que é isso aí? Então, vamos, então, vamos testar, né? Uhum. Jorge cheia de ideias. É, ela que sonhou Maria. com o um negócio, falou: Viva, vem cá. Chamou o Patio também, que faz cerâmicas. Uhum. É, faz um, uns acessórios, umas coisas bem lindas de cerâmica. E aí chamamos, conversamos nós três e vamos. Assim, tentando produzir um objeto, um tipo um revestimento oh. que misture, que seja acessível. que eu acho que essa é uma grande coisa, assim, que a gente gosta também da coisa do não é, a, tirar a arte daquele lugar do intocável, assim, sabe? E eu acho que é, o projeto é meio parecido também. Pô, que Cara, bacana. pô, se quer dar uma bosta na sua casa? Vamos fazer um negócio legal, uh -huh. com pessoas legais, e que possa ser personalizado também. Irado, então é irado. um projeto aí para breve. Boa, não barra esse não, hein, Rafael. Deixa, deixa, Bora. deixa rolar lá, deixa rolar. Lá. <risos> <risos> pediu o custo aí ela <risos> <risos> Qual o custo? <laughs> Legal, pô, muito bom essa primeira parte. De novo, muito obrigado a vocês. Então, a segunda parte aqui agora, que é um pouco mais dinâmico até para conhecer mais do Rafael e da Vivian, tá? A gente precisa dessa segunda parte. Mas antes, de novo, agradecimento a Pex Partners e ao Five Sport Bar. Lembra que vocês têm os vouchers aí. Eu vou mandar depois Massa. pra vocês pelo WhatsApp. Por favor. Tá bom? Vocês irem lá o curtir. O jogo do Fluminense? Não, do Flamengo. <laughs> do Botafogo? Ai, meu Deus, tô, tô na dúvida. <laughs> Porque minha família é Botafogo, meu marido é Fluminense, eu torço pros dois. <laughs> e os filhos? Ah, não, não tem a assim, né? É... Não tem vida ainda aqui. tem ainda. Rafael, você é, é Flamengo, Sou São Paulino, cara, mas ah, eu é. deixei de lado o, o, o futebol. Deixei. Deixou? Cara, deixei. Cansou? Não tenho mais paciência. É, cara. Só, São Paulo só tomando pau Só e não porrada, tem jeito, é, pode né? ser. Acho que Melhorou é. agora um pouquinho com o Dorival, <laughs> quem sabe. Mas vamos lá, gente. Nossa segunda parte. Indicação, vamos sempre fazer Vivian e Rafa, sempre nessa ordem. Indicação de um livro, Vivian: Empreendedor, é, Empreendedorismo para Subversivos. É um livro, livro muito legal interessantíssimo o título é muito legal é de um cara de, de São Paulo que ele abriu umas casas noturnas assim e ele fala muito do do, do ser empresário mas menos Bezos assim sabe uh -huh. menos assim a coisa meio do, menos é, Faria Limer. Povo, sabe? <laughs> Mas real life, assim, mais como você tem que estar dentro de, da, da sua empresa de corpo e alma, que não tem separação, pessoa Legal. física, pessoa jurídica. E a mesma coisa do contratar por quem você senta no, no, para almoçar, e sentar para almoçar, entender todas as frentes do seu, do seu negócio, e fazer todas as frentes do seu negócio para o seu colaborador entender que tudo tem valor ali, hum. né? Oh, legal. Então, é muito, muito, muito legal. Empreendedorismo para Subversivos? Para Subversivos. Legal. Seu livro, Rafa. Cara, eu tava pensando aqui, eu gosto de ler sobre coisas que são no meu problema atual, né? E aí eu tava até, até tava indicando para um amigo: Equipes Brilhantes. É oh, uma É um livro bem bacana, cara. Eu lembro que a gente, eu testei esse livro, eu gosto de é muito tudo bom. que eu leio, eu gosto de testar. E aí, na fez nossa. fez parte do Clube do Livro lá do Culturais. Fez parte? É bem legal esse Nosso livro. Do livro. E eu lembro que eu testei, e aí tem uma parte de arquitetura de pessoas que o uhum. cara faz, não sei se você lembra, que tipo assim, o cara faz o. É, o cara das Apos tipo, uh -huh. de, uh -huh. de passar as pessoas e as pessoas conviverem todos os setores sem pró. Perfeito. Perfeito. Acho que esse livro é legal. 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 Um filme. Pequena é Missão Shine. Pequena é Missão Shine. Miss Pô, <laughs> clássico. Cara, eu não sei, eu não sou muito bom disso, não. Eu não? vi esses dias aí, a aí Cães qual? de Guerra, achei legal. Cães de Guerra foi de Guerra, massa Guerra, dos, dos caras lá da, é, do, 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 entrar, do arba, tá, tal. Bem é legal, legal, bem legal. Uma série. Uh -huh. Nosso Planeta. Nosso Planeta? Maravilhoso. É, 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 é aquele. É, eu acho que eu sei qual é esse. Que eu não vi, mostra as que... cenas da natureza. Ah, eu sei qual é. De forma muito de perto, assim. Tem, tem a uma uma terceira temporada, tem... temporada, abriu agora, terceira, meu Deus do céu. É né? o Netflix? Netflix. Legal, boa. Maravilhoso. Eu gostei daquele succession. Pô, né? maravilhoso, maravilhoso. E o Zark também, Pô, é muito legal cê, também. O Zark é sensacional, não Zark. sensacional. Desistiu? Não gostou? Não, <laughs> não gostou não do Zark. Acabou agora. É cheio É os dois, né? O Zark acabou, acho que tem um tempinho mais. Coisas mais, coisa mais leves assim. É, Rafael pelo jeito tá precisando mesmo pensar na parte sucessória. Eu vou ter que mandar uma proposta aí para ele. Tá vendo o <laughs> succession? Já falou aqui. <laughs> Rapaz, parece os três patetas. <laughs> é, demais, demais. É, ruim demais, é tudo cara. que você não tem que tudo fazer. Que eu não quero fazer. Eu fiz aí. um rios até pro escritório e assim, ó, é. tudo que você não pode fazer no planejamento no sucessório, assista a Succession. Pois é. é. exatamente isso. Mas o velho também cagou tudo, né? Porra, demais. Nossa, vamos lá. Uh, vive um esporte. Corrida. Corrida, né? Crossfit. Minha Corrida diversão. não, né? Corrida é o que acho que eu e o Rafael fazemos. Você faz maratona, é outro... É brabo. É outra vibe. Mas assim, eu corro como terapia. Aí eu coloquei um reloginho e falei, como vou terapia, correr 42. <laughs> <dia. risos> Não, <risos> eu falei, eu <laughs> vou fazer um desafio. Vai <laughs> que daqui um uns anos eu resolvo ter filho? Vou fazer isso antes de ter filho. Aí eu falei, legal. ah, vou dar uma corridinha maior aqui. Legal. É um Pronto. sonho seu? Ter filho? É. É, legal. Não breve, mas é. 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 Eu e o Rafael, quer dizer, o Rafael tá na minha frente agora, né? Tô. Tudo passa, né, Rafael? Essa fase agora passa. do sono passa, passa né? Passa também. Passa. passa. Tá mas é muito bom, cara. Que coisa tá maravilhosa. Cara, o um esporte. Eu, eu, eu acho que qualquer esporte é bem vindo. Hoje eu jogo pôquer, é o que eu consigo fazer. É, mas acho que, cara, academia, qualquer coisa, faz. Bom, só bem. faz. Se é manter ativo, né? Manter ativo. Massa, é. massa. Vivian, um valor, um princípio. Acho que ser é real, assim, verdadeiro, sabe? Sim, muito. É, para mim, para mim isso é, isso é honestidade. É, Porque sendo honesto, quando você. quando você é honesto consigo é. mesmo, você acaba sendo honesto com as pessoas. Eu não assim. consigo ficar num lugar que eu sinto que as pessoas não são de verdade. Ah, é, legal isso. Legal. Caráter é valor? Não sei. É, é assim, assim, não precisamos ser técnicos é. aqui, mas legal. Acho acho que sim, acho que é, tem bate que. muito os é. dois aí. Bate muito. Legal. Estão alinhados. Time alinhado. Estilo musical? Eu gosto mesmo das músicas de Recife, sabe? Uma meio vernacular, um... Forró rabecado. Ah, assim, é, ó. Né? Oh. Música nordestina, irado. Música de Nordeste. Muito bom. Cara, eu ouço qualquer coisa. Eu <laughs> ouço qualquer coisa, mas eu ouço muito mais tipo rapa, assim. Eu música meio assim, né? Mas, forma uma rapa era é maravilhosa, muito bom. E um artista, geral? Geral? É, pode ser do cinema, pode ser da TV, pode ser da música. Que pessoa que você curte? Bulé Marx. Bully oh, Marx. É um paisagista, que foi o paisagista do modernismo, né? Uhum, que atuou uhum. junto com o Niemayer. Sim. E ele é muito completão, assim. Massa. Tudão. Uhum. Faz tapeçaria, faz pintura, faz. É aquele cara que é artista mesmo, né? Que é, de verdade, faz, assim. Faz pensa. Talvez um dia eu terei uma. Vamos lá. Vamos, Rafa, vender mais. Boa, vamos leilão, rapaz, é bravo lá, me mostrou lá, o preço é um apartamento, é né? Ué, tomara que dê certo em dia, você é A gente tá pensando numa meta aí. Boa. Uma meta da empresa: <laughs> se bater. E você, um artista? Cara, pula. Pula, sei, pula aí. Pode ser um esportista, não? Tem esportista nenhum, você admira muito. Michael Jordan. Boa, pô. Sensacional. Uma viagem que já tenha feito. Ah, Namíbia. Namíbia. Pô. Massa. É? Irado. Cara, a Europa eu adoro. E é, gostaria de fazer uma viagem agora para Itália. Itália. É, Itália? Massa. Massa. Expectativa para 2024, Vivi? 2024? É, quem já tá pra no segundo tempo, semestre. Vai. É, expectativa. <laughs> expectativa é diferente de realidade. <laughs> é, talvez ser... A melhor empresa de presentes do Brasil? Ó! Oh, dá, dá? até? Boa, mais. hein? Bora. Pra 2024. 2025, né? Boa. <laughs> ah, mas a expectativa tem problema não. Bota é. com um metro e corre atrás. É. Né? Então tá. Boa. E aí? E Pesso... o empresário agora? Pessoal. Expectativa pessoal. É, pode ser. Mais um. Mais um menino. É mesmo? É, Rapaz, quero mais um. Rapaz, você é corajoso, velho. Três. Quero três. Em 2024, fechar. Três. <laughs> Seguir. Boa, boa. <laughs> Como, Minha última. Ah, como, como empresa é crescer, cara. A expectativa é de crescer. Sempre. mas mas Última: um legado que você gostaria de deixar. Não tô te matando, não, tá? Pelo amor de Deus. Como empresa. O legado, o legado da empresa é que você gostaria que fosse. Que As pessoas falam legado, pô, tá me matando. Não, não tô Acho querendo. Acho que, que falar, é não. um lugar bom pra trabalhar, pra quem trabalha lá dentro. Tipo, nossa, aqui eu fui, fui feliz, assim, uhum. enquanto funcionário. E pra quem olha de fora, assim, né? Cliente. Uma empresa séria, comprometida Massa. e criativa. Fica uma dica. Ouve depois do episódio com Cássio Carreira, da Autoglass, porque esse, esse sentimento do ah, eu trabalho na Autoglass, eu sou feliz, Cara, é impressionante. Todo mundo que já passou pela Autoglass fala de lá muito bem. É, a gente olha mesmo pra Autoglass. É então pode... Tem um episódio, mesmo. Tem um episódio recente Nossa, com Cássio. <laughs> é muito bom. E aí, Rafa, o que, que você pensa como legado? Cara, acho que o exemplo... Né? Acho que o exemplo faz as pessoas melhorarem. Então, acho que ser exemplo, acho que é ter bons, boas atitudes. Assim. Nossa, mas Para os filhos e para tudo, né? Para o ambiente que a gente está aqui. Sem dúvida. É, depois quem tem filho, essa parada... É, pega mais. Eu acho que é, eu estou bem molão para essas coisas. <laughs> não, porque eu não vou buscar os meninos na escola quando eles forem adolescentes. Aí, daqui a pouco, ele... Ah, se for meu caminho de casa, acho que eu vou ter. <laughs> irado, irado, irado. Eu vejo lá você na rede lá, paisão do nada. Boa. Gente, poxa, muitíssimo obrigado. Nossa. Irado, Obrigada, como falo, gente, sempre aprendo convite. aqui. Foi bem legal. Muito bom. Valeu, valeu, Rafa. Valeu, Ana aí. Obrigado, espectadores. Pois é. Galera da Pex, muito obrigado de novo. Galera do Five também, muito obrigado. Não esqueçam de ir lá, tá? E é isso. Valeu, galera. Até o próximo. Diga aí. Obrigado, gente. Um abraço.